defeito? Memória. Qual era a mesma pergunta? Memória de elefante? Não é o caso do Gaja, não. Eu não lembro de nada desde que caí daquele dirigível. Depois de rodar pra cima e pra baixo, ele procura sua história. Agora no cinema. Porque eu sou um titã, o herói improvável. Desmanchou o barraco da véia. Do mesmo menino que fez irmão do Jor-El. Olha essa notícia. Aquele calango desapareceu. Parece que foi um rapto. Rato? Não gosto de rato. Duda, todo mundo aqui é rato. Achei que eram hamsters. Em 2022. A gente tem que pegar esse dirigível. Lançamento autorizado. Venha ver na tela grande. Mas eu pedi um combo mega x-tudo. Gaja. Babalu. Duda. Ninguém respeita a realeza. Rainha. Hoje você não me escapa. Capitão. Por que nada funciona? E Júnior. Capitão, acabou a munição. Bomba trem. O filme! Gaja, atende! Não discute! Alô? Quem? Eita, danado! Ai, ai, ai!